Nessa segunda parte, amplie seu vocabulário de inglês e comece a aprender gramática enquanto faz várias atividades e joga bastante. Escolha o que deseja fazer ou peça ajuda de seu professor. Amplie seu vocabulário de brinquedos nesta aula e aprenda sobre as preposições. Olá, bem-vindo a mais uma aula do nosso curso. Pronto para começar? Hoje vamos aprender o vocabulário de jogos e brinquedos. Depois, vamos aprender uma matéria muito importante, as preposições de lugar. Elas vão ajudá-lo a conseguir criar frases sozinho. Vamos começar a aula então. Toy box. Marbles. Puppet. Rocket. Puzzle. Chess. Action figure. Video game. Board game. Computer game. Muito bem! Esse foi o novo vocabulário da aula. Já vimos muitos outros brinquedos no primeiro módulo, não é mesmo? Vamos rever alguns no próximo tópico da aula. Agora quero dar atenção a um brinquedo que algumas crianças nunca jogaram: as bolinhas de gude. Há grandes chances de alguém mais velho em sua família já ter brincado com elas. As bolinhas de gude se tornaram muito populares e houve uma grande produção em 1870. Faz muito tempo, não é mesmo? As bolinhas de gude fizeram tanto sucesso que as pessoas criaram até mesmo um campeonato mundial. Apesar de não ser tão popular atualmente, o campeonato ainda existe e acontece uma vez por ano. As bolinhas de gude possuem várias modalidades. Elas mudam de região para região, pois dá muita liberdade para a criatividade dos jogadores. No Brasil, uma das modalidades mais populares é uma praticada nas histórias da Turma da Mônica. Basicamente, desenhamos um círculo no chão. Então, com o impulso do polegar, jogamos a bolinha no círculo. Os próximos jogadores devem tentar acertar a bolinha, também com o impulso do polegar. Quem conseguir retirar a bolinha do círculo fica com ela. O vencedor será aquele que ficar com as bolinhas dos outros jogadores. Para não perder as bolinhas para sempre, basta combinar com seus amigos de devolver as bolinhas no fim do jogo. Há várias maneiras de jogar, então use sua criatividade. Que tal criar um novo jogo com seus amigos? Vamos para a primeira atividade da aula. Você verá três imagens do vocabulário que aprendemos em três cores diferentes. Leia o enunciado com atenção.
Ele pedirá para você clicar em um objeto com uma cor específica. Então, além de revisar o vocabulário que acabamos de aprender, também revisaremos as cores que já aprendemos. Boa sorte! Click on the red toy box. Click on the green board game. Click on the light blue puzzle. Click on the pink rocket. Click on the violet video game. Muito bem! Que tal jogarmos quebra-cabeça antes de continuarmos com as atividades para fixar o que aprendemos? Clique e arraste as peças até o lugar correto para formar o desenho. Boa sorte! Muito bem, você montou o quebra-cabeça. Agora podemos continuar com as atividades. A seguir, você verá uma imagem e algumas sílabas. Clique e arraste as sílabas até os espaços para formar a palavra. Mas tome cuidado, pois há sílabas a mais. Mova somente as sílabas necessárias para formar a palavra. Vamos lá! Puppet. Puzzle. Rocket.
Marbles. Muito bem! Falaremos agora de um novo tópico. Nós já conhecemos vários verbos e adjetivos. Agora conheceremos as preposições. Uma preposição é uma palavra que cria uma relação entre dois ou mais termos. No inglês, temos três tipos de preposições: as de tempo, lugar e direção. As preposições de tempo são palavras como antes, depois, durante, etc. As preposições de lugar indicam uma posição: entre, dentro, embaixo, etc. E as preposições que indicam a direção: através, ao redor, etc. Nesta aula, aprenderemos algumas preposições de lugar. Aprenderemos a dizer a posição dos objetos. Por exemplo, a bola está embaixo da mesa. Vamos aprender! Under. In. Inside. On. In front of. Behind. Next to. Between. Close to. Felix is under the table. Lucy is in the bathtub. Felix is on the roof. Lucy is in front of the house. Felix is behind the tree. Lucy is next to the ball. Felix is between the chairs. Lucy is close to me. Vamos fazer uma atividade para praticar as preposições que aprendemos. A seguir, você verá uma frase que deverá ser completada. Observe a imagem para conseguir responder. Então, clique na alternativa com a resposta correta. Boa sorte! The computer game is the computer. In, next to, behind. The computer game is in the computer. The puzzle is the girl. On, under, in front of. The puzzle is in front of the girl. The toys are the box, close to, inside, between.
The toys are inside the toy box. The board game is the boys. Under, between, on. The board game is between the boys. The chess is the table. On, in, next to. The chess is on the table. Muito bem! Vamos para a última atividade da aula. Preposições podem ser difíceis de memorizar. Então, vamos praticar mais. A seguir, você verá várias imagens e preposições que aprendemos. Clique e arraste a preposição até a área embaixo da respectiva imagem. Boa sorte! Muito bem! Agora, para finalizar a aula, vamos praticar a pronúncia. Clique em Listen para ouvir. Clique em Record para gravar sua pronúncia. E clique em Play para ver como ela ficou. Ouça quantas vezes precisar. E continue apenas quando sua pronúncia estiver parecida ou igual. Pode ser? Vamos lá! The computer game is in the computer. The computer game is in the computer. The computer game is in the computer. The puzzle is in front of the girl. The puzzle is in front of the girl. The puzzle is in front of the girl. The toys are inside the toy box. The toys are inside the toy box. The toys are inside the toy box. The board game is between the boys. The board game is between the boys. The board game is between the boys. The chess is on the table. The chess is on the table. The chess is on the table. Marbles.
Marbles. Marbles. Puppet. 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 Rocket. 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 Action figure. Action figure. Action figure. Video game. Video game. Video game. Muito bem! Você terminou o exercício e praticou a sua pronúncia. Gostou de ampliar seu vocabulário de brinquedos? Também aprendemos sobre algumas preposições. Agora você consegue criar frases mais complexas. E ficará cada vez melhor, conforme avançamos nas aulas. Então, estude bastante para que o caminho fique mais fácil. Vejo você na próxima aula!